E aí, amor, como que foi o dia hoje? Ah, eu estudei bastante para as coisas da faculdade, aprendi umas coisas novas, acabei o livro. Foi bem legal com você. Eu gravei o dia inteiro, né? A gente fez um plano para fazer umas coisas loucas, mas foi bem legal. E? Quebrou o negócio? Agora já é? Como que a gente vai fazer essa pipoca? Vai queimar. Meu Deus, como seria se eu fosse a Júlia, hein? Ficar o dia inteiro estudando. Caraca. Nossa, deve ser muito divertido passar o dia inteiro gravando. Ele deve fazer tanta coisa maluca. Ai, amor, vou derrubar. Cuidado. Quase que derrubou, hein? Amor, imagina se a gente trocasse de corpo. Isso é demais. Eu tava pensando mais ou menos nisso. Eu também. Engraçado, né? Uhum. Seria divertido. Eu ser você, você ser eu. A gente já é parecido, né? Mas ia ser muito diferente. Você é uma versão melhorada minha. Versão melhorada minha. Amor, você é linda. Quer dizer, não assim, né? Assim, sou eu, mas assim. Você é sim, linda. Eu também sou linda. É linda também, é. E agora, amor? O que a gente vai fazer? A gente precisa arranjar um jeito de viver assim, ué. A gente não sabe como mudar. Temos que descobrir o que aconteceu com a gente. A gente vai descobrir como que aconteceu isso. Que é isso, amor? Você tem que fazer o bigode, eu já falei, que pinica. Calma, eu vou te dar. Eu vou te dar a lâmina. Eu nem sei fazer a barba! Como que vai ser isso? Logo nos meus dias de TPM! Eu posso em você, fica calmo. Pior que os meninos estão chegando pra gravar agora. Você tem que me avisar, amor. Ai, foi mal, amor, mas a gente precisa gravar. O que a gente vai fazer? Oh, calma, a gente tem que pensar. Eu tenho que fazer um trabalho da faculdade. Aí, fica mal. Oi, meninos. Cadê? Oi, meninos. A gente só tava testando algumas coisas aqui. Testando algumas coisas aqui. Bem melhor. O que eu tenho que fazer? Não sei, eu acho que agora você tem que gravar. Não, você tem que gravar. Eu? Não. Não, calma. Não dá pra gravar assim. Eu tô confusa. Confuso. Eu também. Os meninos não podem descobrir, tá bom? Tá bom, amor. Eu sei que me tá muito bem. Calma. Mas tá ótimo. Gente, como que vai... Minha gente, que bagunça é essa aqui pela... Vamos arrumar isso aqui. Caraca, velho. O que eu vou arrumar aqui nesse treco, mano? Sei o que é problema nesse trem, velho. Nossa, não mandou um áudio, graças a Deus. Você tem que fazer o resumo desses textos aí e tem que mostrar resumo. Pro professor, tá bom? Resumo e tem que mostrar pro professor. Coloca assim aqui, Matheus Bonitão. Claro que é. Your password is incorrect. Hã? Como não, velho? Nossa. Bora arrumar isso aqui, meu filho. Cuida. Levante. Ande, tá bom, ande logo. Vai, você também, meu. Bora, cuide. Vamos arrumar isso aqui, pelo amor de Deus. Ó, criar gaveta pra cada coisa. Eu não quero saber dessa ba... Que é isso? Mas essa meia aqui é sua. Esse Matheus.
Nessa aqui. A aula passada, a circunstância, né, em que o Vinícius Herrier se foi mobilizado no sentido de escrever sobre a história social, né, da criança e da família. O que essa pessoa tá falando, velho? Nossa! Cadê o planejamento da semana? Isso aqui é planejamento? Isso aqui é um monte de post-it grudado no outro. Não. Vão, cuida, cuida. Cuida de quem? Eu vou cuidar de você. Ô, tem um negócio escrito aqui, rapaz. Um post-it. Vou fazer tudo isso aqui pra ela. A aula eu já vi. Meditar. Meditar é facinho, rapaz. Então como é que a gente vai saber o vídeo que a gente vai gravar? Ô, mano, eu acho que aqui é desafio da comida lá, que a gente fazer uma parada, eu não sei. Que da comida, senhor? Ah, aquele da cama elástica lá, pô. Meu irmão, como é que a gente vai gravar o vídeo hoje? Hã? Bora, vamos. Bicho chato da moléstia hoje. Mas você tá estranho hoje, né? Pois é, tá meio estranho, né? O que será que aconteceu lá, pô? Uma fome. Fala, rapaziada, como é que vocês estão? Eu tô suave, tranquilão. E hoje vamos para mais um incrível vídeo. Não deixe de deixar o seu like. Ô, mano, dá um. Começa mais radical. Pula lá de cima, dá um mortal. É, tá parecendo um bobo. lá de cima. Se arrumar não deve ser difícil. Eu já tô arrumada. Mogada. Eu sou tão bonita. Como que essa garota tem essa beleza toda? Eu fiz a escolha certa. Você tá pior que eu. Pula logo. Demora. Amor, me ajuda! O que ele tá arrumando? Vai lá empurrar ele, tchau. Rapaz, foi muito legal, gente. Agora começa o vídeo? Já era pra você ter começado, velho. Tá bom, já. Quero adorar. Mais bonito que isso, impossível. Agora, acho que eu vou passar a maquiagem, né? Sei lá o que ela faz com essa arruma. Ele também começou a de tantas coisas. Calma aí, eu só vou tentar aqui. Mais uma vez, tá? Mais uma vez. Eu acho que agora vai. O que você tá arrumando? O que você tá fazendo, Matheus? Calma, gente, ó. Eu só tô treinando aqui, vai. 3, 2, 1. Ai, parece um sapo cururu. Botar um pouquinho aqui, ó. O vídeo tá ficando bom, não, de novo. Espalhar aqui pra melhorar. Meu Deus, só parece que piora. Ator, é fácil de passar. Me matou! Vou só direita. Calma. Vou limpar. Como que limpa isso? E agora o que eu faço? Não, pois é, a Marvel tá vindo pesada, né, mano? Da Eterno, Shang-Chi. Conversa, João. Nossa, tá legal hoje, Zé. Obrigado. Ué, você, mano. Não, ontem você tacou esse bolo na minha cara. Ah, menino bom. Fazer um cafezinho, vocês querem? Uhum. Eu quero suco, tem? Suco eu vou fazer também. Não, se for de limão, você vai lá comprar outro. Limonada natural. Exato. Tá gente boa, hein, velho? É, é um menino bom, viu? Que isso. Esse trem de maquiagem não sai nunca, velho. Nossa, impregnou. Meu Deus. Se arruma, foi. Mandei muito. Yoga. Como que eu vou fazer esse treco, velho? Pesquisar na internet. Ui. Isso aqui eu manjo. Flexão. Eu manjo muito. É a gente. Como que homem soa, meu Deus. Nossa. Ai, difícil demais. Homem. Eu tô posando sem camisa!
estranho, gente. Meu filho, nada. Oh. Eu achava que era fácil. Nunca mais. Skincare? Acabei de me maquiar. Por que, que a gente tá fazendo essa cena aqui mesmo? Por que, que você tá sem camisa, meu filho? E vamos, pula logo. Qual que é o problema de eu estar sem camisa? Hã? Hã? Você tá ficando maluco? Você... Ah! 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 Acabou o filme, amor. Nossa, a gente sempre dorme. Que isso, garoto? Você, você e eu sou eu. Sim, calma. Tá com crise de identidade? Não, não é crise de identidade. É que... eu tive o sonho mais real de todos. Mas só que eu e você tinha trocado de corpo. Você tava no meu corpo e eu tava no seu corpo. Não, que bizarro, amor. Eu buguei. Pior que eu também tive um sonho estranho. Mas eu também virava outra pessoa, só que era esquisito. Eu ficava tentando não os mortar. Será que os nossos sonhos se ligaram? Acho que a gente tá assistindo muito filme, amor. Vamos ver mais um? Vamos. Vergonha, eu que tinha que estar com vergonha nessa, não. Meu filho, mas que corpo de menina mais lindo. Ah. Não falei, eu falei, tia, ele tá parecendo um pitelzinho. Nossa, olha lá. Olha isso. Obrigada. Meu Deus, tá parecendo Natália. Natália, se colocar uma peruca, ele é uma bunda.